Pessoal, quero estar comentando aqui sobre esse instrumento. Isso aqui é um Morbidone da década de 70. É um instrumento que era de colecionador, de um que tem estado de nova, nova, nova. É um Morbidone fabricado pela Guerini. Quem conhece esse instrumento sabe do que eu estou falando. É um acordeão que não tem nenhum riscado, é uma perfeição. Gosto de estar mostrando o instrumento, teclado. A parte de trás do instrumento, as alças de ombro, tá? Tudo perfeito. Protetor novo. Eu gosto de estar mostrando aqui, tirar o protetor, que às vezes muita gente arruma protetor para esconder algum defeito, né? Olha para vocês verem o estado que está esse instrumento. Isso aqui às vezes é alguma mancha que a gente passa um óleo aqui para proteger o celuloide. E às vezes a gente pega, fica o sinal dos dedos, mas acordeão lisinha. Um brilho só, tá vendo? Normalmente o acordeão, quando ele é muito tocado, essas percalinas assim fica bem desgastado. Você pode perceber que tá novinha, novinha. Olha só para vocês verem. Eu vou voltar o protetor aqui pro lugar. Esse protetor foi eu que coloquei, protetor novo, né? A parte de baixo do instrumento, vocês verem, olha aí como é que tá. As ferragens tudo perfeita, né? Alça do baixo perfeito. Um baixo muito macio. Isso aqui é uma etiqueta de controle meu, tá? Isso aqui não está escondendo defeito, nada, nada. Tem cinco timbres aqui no teclado, né? O natural é aqui. Ela tem 11 timbres no teclado. Tem cinco timbres no baixo, né? Eu falei que tem cinco timbres no teclado, falei trocado. Aqui ela tem um desmanche lateral e um desmanche do abafador. Esse aqui é um abafador, tá? Vocês podem colocar no natural aqui ou aqui. Vendo? Ó. Aqui ela tá com o abafador ligado e aqui tá com o abafador aberto. Eu não sei tocar, mas eu vou tentar fazer uns acordes para vocês perceberem o timbre que tem o instrumento. É um instrumento com voz bis, em quarta de voz no teclado, quinta nos baixos. Um acordeão profissional, estado de nova, nova, nova. Teclado rasinho, macinho, não bate sapatinha. Ó. Muito macia, não tem riscado, nada, nada, tudo original. Morbidone sabe do que eu tô, quem conhece Morbidone sabe do que eu estou falando. Morbidone não costuma misturar com outras, não. Ela tem a sua própria qualidade, que posso dizer que é cabeceira mesmo. Se existem as cinco marcas de acordeon boas no mundo, Morbidone está entre as cinco. Vamos começar aqui pelo baixo. Eu não preciso nem de eu abrir a parte de baixo. O fole dela tá justinho. Pressão 100%, não vaza nada, nada, nada. Parte mecânica, os baixos bem macio. Esse é o natural, né? Obviamente vai ser o mais usado, né? Vamos tentar fazer algum arranjo aqui, né, para vocês perceberem. Esse é o basson. É o piccolo, ou as oitavas, né? Tem muita gente que conhece como oitava. Esse é o órgão. Esse é o violino, né?
sotaque de instrumento. Esse é o natural. Som muito alto. Som cheio, né? Aveludado. Teclado máximo. Afunda um pouquinho. Registro tudo assim, ó. Todos com muita facilidade, bem macio. Fica muito satisfeito. É um espetáculo de instrumento. Acordeão profissional em quarta de voz completa, estado de nova, com abafador, registro cromado, desmanche lateral, protetor novo. Vai na mala. A mala que acompanha ela é a própria mala que está nas fotos. Aí vocês podem ver aí nas fotos. Tem foto dela aberta para vocês verem as vozes, castelo, musicamento dela, como que está. Perfeito, tá vendo? Não tem ranhado, não tem nada que desabou no instrumento. Nova, nova, nova. Quem interessar, a partir de hoje à noite, postado no LX, no Mercado Livre, no site da loja Armazém do Acordeon, www.armazendoacordeon.com.br. Só entrar em contato, dependendo da região, posso fazer até o frete grátis. O frete por conta da loja. É só entrar em contato que nós desenviamos para todo o Brasil, correio, transportadora. A gente embala bem embaladinho. Quem comprar fica muito satisfeito. Espetáculo de instrumento. Isso aqui é relíquia. Comprei nos Estados Unidos, espetáculo de instrumento. Morbidone, todo original, fabricado pela Guerrini. Quem conhece Guerrini sabe que isso aqui é um instrumento fabricado pela Guerrini. Qualquer coisa é só entrar em contato.